para o resultado oficial, mas gostaria de chamar ao Cage o campeão mundial peso mosca, Bruno Macaco Azevedo, que vai fazer a entrega desse cinturão. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o nosso campeão mundial. Vamos para o resultado oficial deste confronto. No final do quarto, melhor, no início do quinto round, por desistência de sua adversária, a dona do cinturão peso mosca do XFC é atleta Poliana Botelho! A campeã tá chorando, tá muito emocionada. Que batalha, que guerra. Você passou, igual a passar calor em vários momentos da luta. Tirou a invencibilidade de uma atleta duríssima que você pediu desde que você foi a campeã do torneio no XFC em 9. Eu vou deixar a palavra com você. Eu quero que você diga a todo mundo o que, que esse cinturão aqui que você vai receber do Bruno Macaco significa pra você. Cara, acho que eu tô até sem palavras. Foi uma luta, acho que foi a luta mais dura que eu tive. Ela realmente é dura, tem que dar os parabéns a ela. Mas eu treinei muito pra estar nessa luta. Todos os amigos, meus professores, eu tenho que agradecer. Como um pai e um irmão, Rafael sempre tá comigo. Eu tenho que agradecer a todo mundo, obrigado a todo mundo. Meus patrocinadores que acreditam no meu trabalho e confia. Obrigado, minha gente. O cinturão fica no Brasil. Ele vai ficar no Brasil por muito tempo. Ele é nosso. Tá aí, olha, receba aqui, por favor. De Bruno Macaco. Poliana Botelho, campeão mundial peso mosca do XFC. Eu falei que eu colocava a mão nele só se, quando ele estivesse aqui. É agora que eu coloco o meu filho. Esse é meu filho. Mas eu tenho que... Uma pessoa que desde quando eu cheguei na Nova União... Estava comigo, um pai, um irmão. Eu tenho que agradecer ao Dedé Pederneira da oportunidade de estar na melhor academia do mundo. É onde eu treino hoje. Esse cinturão aqui não é para estar aqui. Rafa, é porque ele é seu. Tá aí, grande emoção no hexágono do XFC. Esse é meu professor, para todo mundo conhecer. O que eu sou hoje é por causa dele. Ele que me ensinou tudo que eu sei hoje. E quero mandar um abraço para a galera de mulher que está todo mundo me assistindo, me acompanhando. Obrigada a todo mundo que está aqui, a galera. Até pelas torcidas que estavam a favor dela. Obrigado, cada grito me dava mais vontade de bater nela ainda. Poliana, você é o grande campeão. Vou ficar aqui com o Mario Moloch para saber o que ele achou dessa luta. How did you feel about this fight? It was amazing. Two warriors, duas grandes guerreiras. And now this one, this warrior, has this, this beautiful belt. Ela tem lindo cinturão, esta guerreira aqui. Tell us about it. This one right here. You know, the world's been demanding this fight. And it was exactly what we knew it was going to be. Silvana. She's a great warrior, and to come out victorious in a battle like this, this is our world champion. Poliana deserves it. She's going to be a great champion. Novo Union is dominating the flyweight division, both the men's and the female division. We're very proud of this night tonight, and a great championship right here. Tonight, we crown the best flyweight in the world, period. E hoje coroamos a melhor peso mosca do mundo. Ele ressaltou aí, inclusive, a Silvana, que é uma grande lutadora. A luta que todo mundo queria ver e sair vitoriosa de um combate desse. Realmente não é para qualquer um. Poliana, meus parabéns. Você é a nova campeã. Você é a campeã peso mosca do XFC Internacional. Mãe, pai, sobrinho, irmã, eu tô chegando aí que eu tô morrendo de saudade. Um dos motivos também é vocês, essa distância, ficando longe de vocês. É isso aí, mulher! Isso aí, Minas Gerais! Now, Myron, we had great fights, tivemos lutas maravilhosas. Great ones. Tonight, I want to hear from you. What did you feel about this whole event? Como você se sentiu
esse evento todo? What are the greatest moments? Quais foram os melhores momentos? Well, the greatest moments, we discovered new stars, first of all, in the tournament. Wow, they came out tonight. They know what it means to win inside this hexagon. So when the fighters enter, they know what it takes, they bring it, and tonight they brought it. It was unbelievable. We saw a great knockout, Guilherme Faria. Wow, that, he absolutely blew him up. Misael, he, you know, he's gonna be fine, but that was quite a punch. But tonight, this is really Pollyanna's night tonight. This is a world championship night. Tonight's all about Pollyanna and the rest of the fighters. We'll get Silvana back in the cage again. We'll get Pollyanna starting to defend her new belt, and we're gonna just rock and roll here in the hexagon. Ele falou primeiro dos novos talentos que entraram aí para o torneio da terceira temporada. A luta do Guilherme Faria, naquele nocaute avassalador para cima do Misael, que está bem. Mas a noite hoje é dela. A noite é da campeã, Pollyanna. A Silvana vai voltar, mas a Pollyanna vai começar agora a defender esse cinturão aí, a defender o título mundial do XFC Internacional. É isso aí, gente. Por enquanto é isso aí mesmo. Fica para a próxima. Estamos aqui nessa linda noite. A campeã está com o cinturão agora em seu ombro. Vai colocar na cintura para fotos. E a gente espera você para a próxima edição do XFC Internacional. É isso aí!